É. Olá, vamos começar o número 2 já, hein? Sim, espera eu fazer a letra G e H. O que eu preciso fazer a letra E? O que que você falou, Matheus Lopes? Falta F, H, A, G, H. Ah, não, gente, vocês estão demorando demais para fazer essa conta. Tio, tá passando fazer a G. Peraí. O que, Carla? Eu já volto aqui. Tá bom. Vou beber água. Tá bom, pode ir. Que gosto, né, gente? Eu não tô conseguindo fazer a G. Então, eu vou fazer a G, então. Vamos lá, 3 vezes. Ah, essa aqui é fácil, Sofia. 3 vezes 3,2 vezes 1,2. 2 vezes 2 dá 4, 2 vezes 3 dá 6. 6. 1 vezes 2 dá 2, 1 vezes 3 dá 3. Aí agora é só somar. 4, 6 mais 2, 8 e 3 mais nada, 3. Conto quantas casas tem depois da vírgula? 1, 2. E conta aqui. 1, 2 e coloca a vírgula. Tia, onde você tá? Tô explicando a G. Não tô na número 2 ainda. Ah, tá. Vou explicar a H agora. H, 3,25 vezes 0,0. Aí vai estar 5, 0, 0, 0. Certo, nessa daqui? H? Tia. Uhum. Nossa, tia, a da 2 dá um pouco. Não tem foto no notebook. Alguém me chamou, eu vim. 5 vezes 5 dá 25. 5 vezes 2 dá 10. Com mais 2 dá 12. 5 vezes 3 dá 15. Com mais 1, 16. 0 vezes 5 dá 0. 0 vezes 2 dá 0. 0 vezes 3 dá 0. Esse daqui agora. 0 vezes 5 dá 0. 0 vezes 2 dá 0. 0 vezes 3 dá 0. Agora desse daqui. 0 vezes 5. 0 vezes 2. 0 vezes 3. Porque você tá na H, né? Isso. Oi, esqueci um zero aqui. Ai, não vai nem ter como eu responder. Ô, letra do tamanho da semana. Vamos, 5, 2, 6, 1, 0 e 0. Certo? Quantas casas depois da vírgula? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tá tranquilo. Eu errei por causa de um zero, por causa que é tanto zero. É tanto zero? Eu erro por causa de um zero. Pois é, tanto zero, uhum. Misericórdia divina. Aí tem que pular as casinhas também. É. Aí pulou uma, depois pula duas, depois pula três. Eu já tarefa de matemática vai até a página 184. Deixa eu ver aqui. Vai até a 184. Só que agora nós vamos parar um pouquinho pra gente fazer a prova, senão não dá tempo. Eu fico com medo de deixar a prova para depois. E amanhã tem português. Tia.
Meu pai, vai me repetir de ano. Matheus, postura. Então vamos lá, deixa eu só lembrar com vocês um negócio aqui antes da gente começar a nossa provinha. Dois inteiros, três quartos, vezes cinco inteiros e um meio. O que que eu faço aqui? Eu não sei, tia. Multiplica, depois soma. Multiplica pelo 2. Multiplica, depois soma. Primeiro multiplica, depois soma. Vamos lá, então vamos pegar o livro aí. Antes de tudo, antes da gente começar a prova. Pega o livro. Vou mostrar aqui qual que é a página. Você vai fazer a prova agora? Multiplicação, cadê a multiplicação? Tia! Oi! Fiz a prova agora? Página 132. Matheus, eu tô explicando ainda, só um instante. Tá? Então, o que que eu vou fazer aqui nesse processo? Eu vou fazer a transformação. 4 vezes 2. 8 mais 3. 11. Vou repetir o denominador, certo? Sim. Faço do mesmo jeito do outro lado. Multiplico e depois somo. 5 vezes 2 dá 10. Com mais 1. 11. Agora é só fazer o quê? MDC? Só multiplicação, gente. Multiplicar. Só multiplicar. Multiplica em cima e multiplica embaixo. Tia, mas olha aqui. Letícia, é vezes. Esse processo que você está falando é adição. Lembra que a multiplicação de fração é mais fácil que fazer adição? Por quê? É só multiplicar em cima e multiplicar embaixo? Tia, mas tipo assim, ó, a gente fez 4 vezes 2 mais 3, que deu 11. Aí repetiu o 4. Aí depois a gente fez 2 vezes 5 mais 5. Ah, tá, verdade, perdão. Aí por que repete o 4 de novo? Não, era pra ter repetido o 2, verdade. Pronto? Então vamos, aí 11 vezes 11 e 4 vezes 2. 11 vezes 11 dá quanto? 110. 121. 121. Aí pronto. Sim. Terminou. Tem também que fazer okay. Tudo isso aí, né? Tem que fazer... Sim. Vai ter uma questão dessa na prova. Então, o que que eu faço primeiro? Quando eu tenho um número misto, eu vou transformar ele em uma fração imprópria. Multiplicando pelo inteiro e depois somando pelo numerador. Tia, você deixa esse exemplo aí? Vou deixar. Vocês não querem cola também, não? Hã? Você quer cola também, não? Não. Porque esse aqui é cola. Vamos outra coisa. Não, e se aparecer... E se aparecer uma divisão? Como é que faz? Então, por exemplo, aqui, ó. 3 nonos dividido por 4 oitavos. O que que eu faço? Vou repetir a primeira fração, troco por vezes e vou inverter. O 8 fica em cima e o 4 fica embaixo. Tem que deixar as contas na prova de divisão? Sim. Tia, as contas do número 8 eu vou deixar no rascunho que eu vou mandar. Aham. Uhum.
Então, ótimo. Porque não vai caber muito bem lá. Então, a dica lá, tem número misto. Tia. Vou inverter, vou Tia. Fazer... Aí você divide o 4 pelo 8. Não divide. Se eu inverti, eu posso multiplicar. Então, vai ficar 3 Entendi. Vezes 8 e 9 vezes 4. Entendi. Ok? E aí, vai ter que simplificar? Não pedi para simplificar. Tá. Tá? Eu não entendi muito bem. Deixa eu ver o que mais que eu tô esquecendo aqui. Tia, oh, tia, mas como tia, que a gente vai fazer? Tinha mais aí? Antes da gente colocar a questão... E Renata? Peraí. Eu não tô escutando ninguém. Porque eu não tô escutando nem a Sofia, nem o Marcos Paulo, ninguém que tá falando tudo tia, junto. Tia, você viu meu chat? Já vi. Marcos tia. Paulo Fernandes. Tia, por que o quadradinho onde a gente tem que colocar a resposta tá antes... da questão que a gente tem que inverter a multiplicação na divisão. Porque é para colocar só a resposta. É. Mas, então, mas tem que deixar a conta, né? Tem que deixar a conta numa folha. Eu não falei para vocês que era para fazer a conta numa folha e deixar a folha comigo? Espera um pouco, que eu estou respondendo ainda. Só um instante. Entendeu, Marcos Paulo Fernandes? Tia. Eu vou fazer no... Calma aí, gente. Eu tô perguntando pro Marcos Paulo Fernandes. Eu vou ficar brava aqui. Entendi. Entendeu? Aí essa folha rascunho tem que estar junto com a prova. Respondido. Agora a Sofia tava fazendo uma pergunta. Vai, Sofia. Coelho. Seu microfone. A tia desativou. E você pôs, não tem o quadro? Você não pôs 3 negocinho por 9? Volta lá, senso. Aí. Aí primeiro eu tenho que somar o de baixo ou o de cima? Não, tipo 3 vezes 8 ou 9 vezes 4? Primeiro 3 vezes 8 e depois 9 vezes 4. Entendi, mas aí eu tenho que fazer tipo outra coisa não, é só eu somar não, rapidão, só né? Isso, só isso. Entendi, obrigado. Aí vamos lá, por exemplo, 3 vezes 8 dá quanto? 24. E 9 vezes 4? 36. Então, a resposta aqui que vai colocar lá no quadradinho é... 24. Entendi. Entendeu? Tia, mas eu posso deixar a conta na prova? Não vai ter como deixar na número 8. Só se você fizer do outro lado. Deu certo. Deu? Então tá. Então tá. Tranquilo. Vai, Matheus Dias. O que, é que você estava perguntando? Tia, aí a aba é normal, né? E quando tem um número inteiro? Tem divisão com o número inteiro? É. Peraí. Não tem número inteiro aqui, não. Não. Não, aí tem um número assim, ó. Tem um número assim. Certo? Então, aí é só eu colocar um aqui. Tia. Obrigada. Peraí, Mariane, calma aí, que o Yuri tava fazendo uma pergunta. Fala, Yuri. Tá. Não, tia, deixa. Então tá, Mariane, fala. Tia, eu queria... Eu ainda... Tô com um pouco de dúvida na 7. Então, vamos lá. É a mesma, é a de fração de números mistos, né? Isso. Então, é assim, ó. 2/3 vezes 5/1/2. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que transformar essa fração... numa fração só.
Como que eu faço isso? Eu vou multiplicar aqui e depois somar aqui. 4 vezes 2? 4 vezes 2 é... 8. 8 mais 3? Peraí que eu vou ali. 11. 8 mais 3 dá quanto? 11. Não entendi. 11. 11. Aí eu vou, o denominador é o mesmo. Coloco aqui embaixo. Vezes. Agora eu faço com esse daqui. 5 vezes 2. 5 vezes 2 é 10. 10 mais 1. 11. Entendeu? Entendi. Agora é só multiplicar aqui em cima e multiplicar aqui embaixo. Entendi. Obrigada. Então, vamos lá. Preparados? Sim. Depois que você me explicou essa, eu tô bem mais preparada. Sim. Pronto. Então, vamos lá. Ai, ai. Vamos aqui compartilhar a nossa provinha. Hello. Vai dar certo. Que os alunos estão demais, que eu tenho certeza. Nós fizemos até o número 4, certo? Certo. Deixa eu ver. É certo mesmo. É. Até a 5 é assim, ó. Tá bem aqui pra vocês verem. Quem não tá vendo a pintura, ou porque imprimiu não deu certo. Olha aí. Dá pra entender. 5. A área colorida em cada círculo indica uma fração de um inteiro. Qual é o resultado da soma destas frações? Então, eu vou somar essa fração mais essa. Aí, você vem aqui e coloca assim. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o denominador é? 8. 8. Vamos ver o numerador. 1, 2, 3, 4, 5. Então, é 5 oitavos mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 2 oitavos. Essa tá de graça. É. Tá de graça essa. Então, você coloca aqui, ó. 5 oitavos... mais 2 oitavos. E a resposta? Tem que ser aí mesmo? Não pode ser na folha, não? É na folha, ó, que eu tô desenhando. O que eu tô fazendo na prova? Hã? Eu tô fazendo na prova. É na prova mesmo, ó. Tá vendo que eu tô fazendo na prova? Uhum. Não, tia, você não entendeu. Olha aqui, como a senhora já pôs a resposta aí... Eu não coloquei a resposta. Tem que fazer a conta. Ué, tá calor hoje, credo. Deus é mais, né? Ô, tia, aí você vai entender. Aí, tá vendo depois essas bolinhas? Que é a função? Eu posso pôr igual o número que a senhora sabe qual é? Pode. Igual o resultado? Isso, sim. Isso mesmo. Uhum. Pode. Isso mesmo, tia. Aí eu tenho que fazer essa daqui agora. Número 6. Só que a 6 é subtração. Então, toma cuidado. Qualquer dúvida, eu tô aqui, hein? Tia, obrigada. Porque a pergunta que a Sofia fez me ajudou também. Porque eu entendi. Tá bom. Nossa, hoje tem muita pessoa aqui na aula. Tem. Pra fazer tia, a 7, eu preciso de todo mundo com a câmera ligada, viu? Tia, sim, eu preciso, eu tenho uma dúvida. Sim, pode falar. Aí, ai, como é que eu vou falar pra não dar resposta? Fala no chat. Tá. Porque é muita pergunta que eu vou fazer, tipo, é muita da resposta, sabe?
Entendi. Então, põe no chat. Tia, como assim? Como assim diferente? Ô, tia, se terminar... É só diminuir, né? Hã? É só subtrair, né? Só. Ô, tia, já pode ir fazendo? Pode ir fazendo. Ô, tia, quando terminar é pra pintar, né? Sim. Priscila e Bianca, eu preciso das câmeras ligadas. Tá, peraí, tia. Você tem como descer a tela pra mim fazer? Tem, peraí. Obrigada, tia. Por nada. Coloca aí, ó. Quem tiver dúvida é só me perguntar, viu? No bate-papo aí. A 7. Essa. Eu esqueci. A 7, a gente fez aqui agora a revisão no meu quadro, hein? É? Eu esqueci como é que faz a 6. Como é que faz a 6? É, sim. Eu não lembro como é que subtrai. Ai. Ah, tá. Bem que eu tava suspeitando, que senão ia ficar muito... Eu vou fazer a 7 do jeito que você me explicou, do jeito que eu tô lembrando agora. Vai dar certo, gente. Confia em vocês. Tia, aí eu posso fazer, tipo, o resultado, um desenho também? Pode. Um desenho do resultado. Aham. Ô, tia. Oi. Quando tiver o... Aqui, quando tiver aqui, ó. 11 e 11 e 4 aqui, ó. Qual que vai no banheiro? Qual que é a letra? Tem que somar. Manda lá. Não, manda lá no bate-papo, que a tia não te escutou. Manda no bate-papo, que eu consigo responder melhor. Sofia Coelho está sem câmera ativada, mas a Bianca e o Lucas e Rafael também. Aí a tia fica pensando que vocês estão olhando o livro. Não, tia, era porque minha irmã tava trocando de roupa. Ah, tá. Fecha a porta. Tá tudo certo aí, Carla? Sim, tia. Ok. Ué. Ué! Que isso? Ah, entendi o negócio aqui. É porque eu tava pensando, é pensando alto aqui. A 7 é multiplicação, gente. Então, é sinal de vezes. Só multiplicar. Mas você tem que arrumar ela, porque ela tá com número misto. Tem que colocar ela em fração. Tinha uma pergunta aqui. Sabe a da 7? Ah. Então. Peraí, Carla. Toma cuidado com o que você for falar. Manda no bate-papo, que é melhor. Ok. Tia, já tô na C da 7.
tia, tipo assim, eu tenho que deixar. Tá, aí eu vou falar. Ai, peraí, eu tenho que falar no chat, senão eu vou responder. Toma cuidado para vocês aí na 7, gente. Toma cuidado, tá? Lembra da revisão que a gente fez aqui antes de começar. Eu preciso transformar ela. Tia. Tia. Sabe a 7 que a senhora tinha feito lá? Eu copiei junto com a senhora no papel, então eu já sei. Obrigada. Ok, Marcos Paulo, pode ir. Tem como você me falar as divisões da 8 no chat? As divisões da 8? Vou descer. É porque... Ô, tia, só por isso que você me ajudou aqui, eu já sei fazer. Charlene sabe. Porque eu entendi. Agora, sede. Não, tá vendo? É porque vocês ficam agoniados. É, fica querendo que termine logo. É, eu respira, vai dar tudo certo. Vai. Né? É. Eu olhei no chat. Vê se você entendeu o que eu escrevi. Nossa, tia, não sei porquê, mas, tipo, acho que eu tô sentindo, sabe quando você estuda e você se sente mais leve? Parece que tudo abre a mente, então... Acho que minha mente já abriu hoje. Que bom. Eu nem estudei, tia. Acho que meu cérebro falou assim, ó. Hoje eu vou dar pra mim, eu vou me dar pra você. Aí me deu. Eu só estudei porque... Calma aí, gente. Eu tô respondendo aos poucos, já volto. Viu? Agora silêncio total. Tia, já volto. Tá bom. Nicole, explica direito isso aí que eu não tô entendendo é nada. E você espera, que eu tô tirando dúvida das outras pessoas, como é que faz? Calma aí. Alguém acabou de desenhar. Tia, eu não entendi. Matheus, você não terminou, não. 8. Eu tô ficando louca, sério mesmo? Tia, eu não entendi como é que faz a 8. A 8? A gente fez agora, no 4, a última coisa. Não, tia, eu entendi, tipo... Como é que eu vou falar? Eu entendi a A, só que a B, não. Porque a A eu acabei de fazer. Não, a B é a mesma coisa, só muda os números. A letra A e a letra B só muda o número. É... Renata. Ah. É, eu já terminei a última parte. Então vai colorindo aí pra mim e revisa antes de tudo. E é tipo assim. É, como é que eu vou falar? Eu não preciso, tipo, inverter na 8, não, né? A letra D e a letra E, a letra F. É só dividir. É só dividir, não precisa inverter de novo, não. Só uma vez. Beleza.
Ah, mas como é que eu vou fazer? Ah, entendi. Ué, tia. Eu coloco... Quem terminou pode desligar a câmera? Pode. Tia, terminei. Terminou tudo? Revisa, gente. Faça de novo. Pra não errar. Quero not- não quero nota menor que 9, não. Tá bom. Revisa. Ô, tia, só até a 8? Só até a 8. Tia, você viu aí no chat? Tia, eu acho que teve um ano, só que as minhas notas veio abaixo de 9. Um ano. Então, pois é, agora vai ficar 9 e 10. É, 9. É, quem já acabou a prova, pode fazer em duas tarefas de casa, se quiser. Pode ir fazendo a 2 de matemática. É, mas a D não dá certo. A letra D... Eu não tô conseguindo, não tô entendendo, não. Uai, é a mesma coisa. É a mesma coisa, porque, gente. Mas se, tipo, se eu dividir o 5 no 3... Não, multiplica. É multiplicado pelo inverso, Marine. De AD? AD dá 8 que você tá falando? É. Uai. Você multiplica pelo inverso, mulher. Não tem nada de dividido, não. Ah, tá. Fica. Isso, revisa. Muito bem. Tem gente falando no chat que já tá revisando. Ô, tia, você leu a coisa que eu escrevi aí? Não, tô vendo aqui, peraí. Carla, cadê você, Carla? Uai, Carla, não te achei, não. Uai. Letícia, posso sair daqui? Da prova? Pode, pode. Ei, falta mais um. Pronto, acabei. Ei. Yeah, agora eu vou desenhar. O seu. Acabei. Tia, se nessa daqui a gente ainda não tiver acabado, a próxima pode terminar também? Pode. Okay. Tia, eu não vou nem revisar, porque qualquer jeito depois eu vou passar pra prova, né? Então tá. Tranquilo. Gente, peraí rapidinho, deixa eu só ver aqui um negócio aqui. Vamos ver se vocês entenderam. E o círculo vai ser um pouco maior. Aí, Nicole. Nicole. Oi. Você presta atenção aqui agora. Tá? Uhum. Dica de ouro. Vamos lá. 4 vezes 2. 8. 8 mais 3. 11. Então, a primeira fração é 11 sobre 4. Por quê? Eu vou repetir o denominador. Vezes o mesmo processo aqui. 2 vezes 5. 2 vezes 5? 10. 10 mais 1? 11. Então, 11. Faço meu tracinho e vou colocar o mesmo denominador, que é o 2.
Aí, o que, que eu faço aqui agora? Eu vou multiplicar 11 vezes 11, que dá 21. 121. 4 vezes 2. 8. 8. Pronto. Eu só queria saber desse sinal aqui, ó. Que sinal? Esse aqui, ó. Pera. Ah, tia. Nesse daqui, Nicole, não muda o sinal. Nesse daqui, é o ó. Mesmo. Esse sinal aqui, ó, tia. Então, eu pensei é o que mesmo. Mudava. É o mesmo. O que muda é na divisão. Aí, na divisão, o que, que eu faço? Eu pego 3 nonos, por exemplo. Troco o sinal de divisão. Tá vendo? Troquei e vou inverter. A segunda. 8 dividido por 4. Tia, abaixa um pouco. Tia, a gente só inverte a segunda? Só a segunda. A primeira, não. Nossa, tia, que alívio. Aumenta as obrigações. Eles não teriam feito umas cadernos tudo errado. Glória a Deus. Já terminei. Minha folha tá bem poluída até. Agora vocês estão... Entendeu aqui, né? Nossa, tia, muito obrigada. Oxi, o que, que você levantou? Tinha. Meu Deus do céu. Pera aí, deixa eu abaixar a 8 aqui. Tem gente precisando da 8. Meu Deus, tia. E agora apaga, né? Você entendeu aqui? Todo mundo, né? Agora revisa aí. Sim. Vou pegar... A primeira, ela fica igualzinha. Muda o sinal para vezes. E vou inverter essa. O 8 fica em cima e o 4 fica embaixo. Nossa, tia, eu tô na última, né? Carla, qual que é a questão? B dá 7. B dá 7. É a mesma coisa da letra A, só muda o número. Ok. Ô, tia. Ah. Vai acabar a aula, falta um minuto. Não tem problema, deixa eu acabar. Falta um minuto e 15 segundos ainda. Deixa eu acabar no vídeo. Posso comer? Eu tô com muita fome. Terminei. Já terminei a prova. Tia, a 8 vai ter que pôr só a resposta, né? Porque não cabe a conta. A 8 põe a resposta e coloca a continha na folha. Lembra que eu falei pra deixar sempre a folha de rascunho? Na folha de ontem, de rascunho. Okay. Nossa, eu tinha minha folha, tadinha. Tia, você acredita que eu tenho um monte de pasta? E quando eu fui tentar achar uma pasta para pós-avaliações, eu tive que comprar. Que não tinha achado? Posso sair daqui já? Pode. Pode. Tia, eu posso.